É isso aí, galera. Obrigado por ter assistido mais um de nossos vídeos. Não se esqueça, se inscreve no nosso canal. Tá passando aqui mais três de nossos vídeos que nós temos no YouTube. Deixe seus comentários, deixe o seu like, compartilha pra gente, vai dar aquela força pra caramba. E muito obrigado por ter assistido mais um de nossos vídeos. Aquele abraço e até a próxima.